Olá, seja muito bem-vindo ao canal NMC Service. Welcome to NMC Channel. Hoje vamos andar num ônibus que a gente já andou aqui. Vamos andar novamente porque é um dos meus xodós, um ônibus que eu tenho muito carinho e eu gosto bastante dele. Este aqui, Millennium 2. Começa por aí, Millennium 2, sobre chassi Scania, o K310 UA, o primeiro K310 UA, piso baixo do Brasil. Ele é o único em Euro 3. Chegou aqui o filho dele lá atrás, o 8051. Também temos vídeo no canal de ambos. Um tá mais atualizado, que é o do 8050, e o mais atualizado, que é o 8051, mas vamos no 50, né? Mas que beleza. Só bora. Deixa seu like e se inscreva no canal. Já andamos esse carro aqui na 287. Novamente vamos para trás. Por quê? Porque sim, que é o motor dele. Olha que maravilha, gente. 8051, primeiro K310 UA Euro 5. Esse aqui ele tem ar-condicionado e janela, só que ele só utiliza a janela, o ar-condicionado vive desligado. Ele, primeiramente, foi o 4012, carro de testes, né, que já aprovou, e comprou o carro e roda até o dia de hoje, 2024. Ele que será transformado em trólebus logo logo. E é isso, só bora. O vídeo anterior eu fiz na linha 287, Diadema Brooklyn. E este vídeo aqui eu estou fazendo na própria linha que ele geralmente é fixo, a 376. Que ele utiliza as portas esquerdas, né? Logo logo eu vou, daqui a pouco eu vou um pouquinho mais pra frente para mostrar mais do carro. No vídeo anterior eu só fiquei no banco de trás mesmo. E é isso, ó, que beleza. No vídeo anterior ele também, eu tava sofrendo com um barulhinho chato nessa porta, de um parafuso, e arrumaram. Era uma caixa aqui, ó, vocês perceberam que a caixa tá renovada. Eles arrumaram, colocaram uma mais nova. É isso, ó, mas que beleza. Olha lá. Trocado. Creio que aquele é o 5414.
Só sobrou gente no ônibus, velho. Tá peuga. E aqui finalizamos Next Mobilidade 8050 Millennium 2 Scania. K310 UA. Mano, vocês não têm. Vocês não sabem o quanto eu adoro esse carro, velho. Desde aquele primeiro vídeo que eu gravei na Next, eu ganhei uma paixão por esse carro, mano. É incrível esse carro, velho. Por fato de ser Millennium 2, por fato de ser Scania, eu adoro muito o Millennium 2 e adoro o Scania. Só que eu prefiro o Volvo, né, gente? Mas eu adoro esse carro, velho. Eu adoro esse carro. Não tenho palavras pra significar o xodosismo que eu tenho por esse carro. E eu vou deixar esse vídeo por aqui. Eu recomendo muito para quem quiser andar. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Esbanza Nota em Service. Falou, é nóis.